Olá Boa noite começa agora o repórter NBR com as notícias do Governo federal. Novas regras estabelecidas pelo Banco Central têm feito o juros rotativos do cartão de crédito cair nos últimos nove meses mas atenção consumidor, apesar da trajetória positiva, é importante seguir atento para evitar as dívidas e começar o ano com tranquilidade. Foi o melhor Natal dos últimos três anos. Em relação a 2016, por exemplo, o crescimento nas vendas dos shoppings chegou a 6%, segundo a Associação Brasileira de Logistas de Shopping. E parte deste aumento se deu a partir de compras a prazo, quando o cartão de crédito é uma das opções. Dependendo da bandeira do cartão, os juros é imenso. Se você atrasar um dia, dois dias, então isso, isso conta muito, né? A questão dos juros. Você tem que gastar de acordo com o que você ganha. né? Se você ganha o X, você tem que gastar menos, né? Pelo nono mês consecutivo, os consumidores que utilizaram cartão de crédito para compras no Natal se enquadraram nas novas regras do rotativo. Estas novas regras tiveram duas metas quando passaram a valer em abril. Reduzir os juros cobrados e evitar que a dívida se torne uma verdadeira bola de neve. Se o consumidor não quitar o valor total num mês, ao pagar o um mínimo de 15% do valor da fatura, os juros só podem ser cobrados sobre o restante por mais 30 dias. Na próxima fatura, a dívida deve ser quitada ou parcelada pelo banco em até 24 vezes. Com isso, os juros do rotativo caíram de 490,3% ao ano em março, antes da mudança, para 218,3% em novembro, último dado disponível. O crédito rotativo ele deve ser utilizado sempre em uma situação emergencial. Ele não é um crédito para uso habitual. A partir das novas regras do cartão de crédito e do crédito rotativo, a gente teve uma diminuição significativa em relação. As taxas de juros. Então, o acesso ao crédito ficou relativamente mais barato, as pessoas têm acesso a financiamento, podem hoje buscar a compra de um carro novo, a troca possivelmente de um imóvel, pagando uns juros um pouco menor. Isso passa a ser um benefício para a população brasileira. A tendência para 2018 é uma estabilidade político-econômica e a possibilidade de acesso a crédito muito mais barata. Para esta outra especialista, consciência e planejamento são as palavras-chave da saúde financeira. As dicas valem para este começo de 2018, quando os gastos tendem a aumentar. Esses tipos de despesas elas são fixas anuais e elas sempre vêm. Na verdade, nós temos que estar preparados porque elas sempre estão aí. Então, o interessante é fazer provenções, é saber que como a gente vai ter essas despesas sempre no início do ano, ao longo do ano nós temos que buscar então uma reserva para esse tipo de atitude, para esse tipo de dívida e começar a agir de maneira correta nesse momento. Ok, mas em determinados momentos as pessoas não estão preparadas para isso, né? ou seja, não fizeram uma reserva imediata. O que fazer então? É necessário que nesse primeiro aspecto observe o que as pessoas já têm. O que que eu já tenho efetivamente? O que, que eu posso, o que, que eu posso fazer para eu não me endividar ainda mais? Cortar alguns gastos, viver dentro do padrão da família e a partir disso criar durante um ano uma nova perspectiva de vida. O Tesouro Nacional, a Previdência Social e o Banco Central registraram superávit primário de R$ 1 bilhão, 348 milhões de reais. Trata-se do primeiro resultado positivo para o mês de novembro em quatro anos. Segundo a secretária do Tesouro Nacional, Ana Paula Vescovi, o superávit na arrecadação comprova a retomada da economia brasileira. O que nós observamos foi uma reação gradual da receita, que nós ficamos aqui vários meses para ter certeza e confirmar, né, que de fato aquilo se expressava como uma reação já favorável das receitas em relação à própria recuperação da economia que começava a se vislumbrar. É, vários dos riscos fiscais não se concretizaram, Eu acho que, ah, bem dizendo, as concessões foram bem sucedidas, ah, os leilões ocorreram conforme o previsto, nos prazos né, ah, que estavam sendo anunciados, e ah, houve, sim, racionalização em diversas despesas ah, que nós consideramos aqui nas rubricas como demais despesas obrigatórias, principalmente subsídios e outras despesas. As vendas pela internet ganharam espaço neste Natal. De acordo com dados divulgados pelo Serviço de Proteção ao Crédito, o comércio virtual foi um dos principais meios de compras utilizados pelos brasileiros neste fim de ano. Mas é preciso ficar atento a algumas dicas antes de navegar na rede e fechar negócio. Roupas eletrônicos, livros, brinquedos para o filho. Érico compra de tudo pela internet. Principalmente agora em tempos de festas de final de ano. Ele prefere fazer as compras dos presentes na tela do computador, ao invés de enfrentar shoppings e comércios lotados. E ainda garante que economiza bastante. Geralmente os preços pela internet são, são melhores do que nas lojas. Isso é uma coisa que você pode verificar. É... A questão do preço se destaca, eu acho. Uma pesquisa do Serviço de Proteção ao Crédito apontou que as pessoas estão fazendo como o Érico, comprando mais pela internet. O comércio eletrônico deve ser o principal meio de compra para o Natal desse ano. Mas é preciso estar atento a algumas dicas para garantir que os produtos cheguem com segurança à sua casa. Desconfie do que está muito barato. Quando tiver um preço que é fora do mercado, aquele produto ali que está muito chamativo e decorrência de um preço muito baixo, verifique se aquele site existe, se aquele site tem o CNPJ ali registrado, se tem o endereço físico daquele fornecedor para que haja uma reclamação se preciso for. Busque informação nos órgãos de proteção e defesa do consumidor, PROCOM, Ministério Público. Aqui no Ministério da Justiça e também na internet, né? Joga o nome daquele site para saber se ele é de boa índole e se ele atende o consumidor. Quem usa o comércio eletrônico tem direitos específicos que garantem mais segurança na hora de comprar. Quando o consumidor ele compra pela internet, ele ainda tem o um adicional de ter o direito de arrependimento, estipulado pelo Código de Defesa do Consumidor. O que, que é isso? Quando o consumidor ele adquire o produto virtualmente pela internet. Quando o produto chega na sua residência e ele vê que aquele produto não é do seu agrado, por exemplo, comprei uma blusa que eu não gostei. Ele tem o um jeito de devolver aquele produto dentro do prazo de sete dias, a partir do momento da chegada desse produto à sua residência, sem que nenhum ônus seja imputado a ele. A partir de amanhã, os clientes bancários que precisarem sacar na boca do caixa valor igual ou acima de R$ 50 mil reais em dinheiro vivo terão que informar a operação ao banco com no mínimo três dias úteis de antecedência. Também será preciso fornecer dados adicionais, como os motivos da movimentação financeira. Até agora, a comunicação prévia ao banco era exigida apenas com um dia útil de antecedência e para valor igual ou acima de R$ 100 mil. Reais. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na nossa página na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.